O César Canta Cerrado recebe o cantor Diego Ander, que está com a música Canção do Futuro, no Festival César Canta Cerrado, edição 2017. Diego, você que já ganhou um festival, já teve uma música aqui, por que mudou dessa música da outra anterior para essa desse ano? Sentimentalmente falando, mudou muita coisa, porque depois da edição de 2015 que eu participei aqui com a minha canção, eu convivi nas ocupações, eu dormi nos colégios, eu conheci famílias em situações que realmente não tem como olhar e falar que dali pra frente vai ter um futuro, não tem como se esperar nada do amanhã. E meio que isso foi mexendo um pouco comigo. A Canção do Futuro é um contato mais direto da Chad Jean com a sua própria canção em estúdio. Porque antes a gente criava, chegava com a música toda pronta e só gravava no estúdio. Agora a gente chega com a música pronta, mas também brinca de criar no estúdio, de pegar outras vertentes da música. Você pode ver que a Canção do Futuro tem uma levada diferente, um ritmo diferente do que a Chad Jean vinha fazendo antes. Eu acho que muda isso, muda o meu sentimento, a minha visão sobre o futuro e o meu sentimento em como construir algo, como fazer algo, começando do já, né? É uma crítica às pessoas que esperam o futuro, que já é velho. E dentro desse cenário, né, que você está falando de que envolve política, religião, né, essa coisa toda, vocês que representam essa nova geração da música criada, né, em Goiás, produzida em Goiás, né? A gente vê outras bandas aí, como, né, Bugarins e tal, então você também representa uma dessas bandas, né, que é a Chad Jean. Como é que você vê esse cenário, né, da música produzida em Goiás diante dos outros centros? Eu acho que a música goiana, a música do trópico mesmo, ela ganhou muita, muita força através não só os festivais independentes tiveram grande importância e participação nisso, mas a partir do momento que as bandas começaram a fazer por elas mesmas, abraçando umas às outras, isso também começou muito nas ocupações dos colégios, vou realmente ressaltar, porque, por exemplo, na ocupação do Colégio Liceu, foi feito chá de gin, carne doce, componentes, e a galera do Bugarins apareceu lá e tocou no line-up do nada, pra você ver. 4, 5 bandas se uniram sem ganhar um real e o público estimado era 200 pessoas, deu muito mais que isso. Então a gente ali percebeu, pô, a gente tem uma força, a gente pode fazer alguma coisa. Assim como os meninos do Carne Doce montaram seu próprio esqueminha para poder trabalhar em conjunto, vender as camisetas, fazer show fora, você pegar uma determinada região, pegar um show aqui, por exemplo, um show em Itumbiara, de Itumbiara você pega um em Uberlândia, de Uberlândia você pega em Uberaba, Araxá, para você conseguir fazer um circuito. Isso, né? Fazer um circuito. As bandas só começaram a crescer pela qualidade do trabalho, porque a música goiana, a nova música goiana, a nova música trópica, ela é muito sincera. Eu vejo isso nas composições do Supernova, eu vejo isso nas composições do Carne Doce, eu vejo isso nas composições do Terra Cabula. Então, é muito sincero. E além de ser sincero e cativar o público, é muito trabalho de base. É muito trabalho de base. É você descer do palco e a pessoa vem conversar com ela. Mas como que você fez? Eu fiz assim, eu sentei, tal, tal, tal. Então, tem aquela união. Através daquela união, e nesse sentido também essas mídias sociais, né, esses canais de YouTube, né, como é o do Canta Cerrado, né, e canais próprios, né, de vocês dão esse impulso também, né? Sim. Hoje o rap no cenário nacional, midiaticamente falando, tem um grande espaço e também só crescendo, batendo milhões no YouTube, vários acessos nas suas músicas, vários downloads, Spotify e tudo mais, porque o rap, ele tá fazendo o papel em que o rock fazia nos anos 80 no Brasil, um papel de protesto. A música goiana já tem isso como raiz, por a gente tá muito tempo num processo coronelístico, numa repressão um pouco mais pesada que nos outros estados, e a gente, falando a verdade, a gente sente isso como artista, todos os artistas se sentem ameaçados vivendo num estado. Também tem esse papel como rap. Naturalmente, a música goiana também tem nas suas composições protestos de uma maneira um pouco mais intimista, de uma maneira um pouco mais, como que eu posso te dizer, um pouco mais orgânico em relação ao público, em relação à melodia, tudo bem casado. O rap é o cuspir da poesia, é o cuspir da palavra, é a força que a palavra tem. É?
isso? Eu acho que essa sinceridade vem conquistando esse espaço na música goiana. Que legal, parabéns pelo seu trabalho. Muito obrigado. Então vamos ouvir a música Canção do Futuro, com o Diego Wander, que é vocalista da banda Chá de Gin. Tempo é manto, me cobre, é duro. Eu sempre atrás da canção do futuro. A vida é inflável, cheia e eu furo. Tô sempre atrás na canção do futuro. No presente, agora eu na multidão. Morrem os velhos, caem os frutos. Eu sempre atrás da canção do futuro. Aprendo novo, mas nunca uso. Tô sempre atrás na canção do futuro. Quem foi antes não espera como capitão. Oh, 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 oh. Thank you.
fazer por mim. Ninguém vai fazer por mim. Abençoa, seu Zé. Abençoa.